E aí, gremistas? Mais um vídeo do canal Sítio Gremista. Aqui quem fala é Mariano, o idealizador do canal, tá o canal da opinião do torcedor. Olha, que nóia o que tá acontecendo, sacou? É isso aí, macacada. O negócio é o seguinte, minha gente. O Grêmio tem um jogo agora pelo Brasileirão contra o Botafogo. E só que o assunto até nem é o jogo, o assunto continua sendo o nosso treinador, o assunto continua sendo coisas que eu já tinha alertado aqui e que eu esperei para poder criticar. Eu lembro que num vídeo aqui eu falo assim, eu falo sobre o Renato, acho que o primeiro vídeo que eu falo Renato como treinador, eu digo só todas as esperanças que eu tinha sobre ele, de como o Renato está mais sério, não só aquele fanfarrão, né? De como eu vejo o foco, como ele arrumou o time do Grêmio e que as coisas que me preocupavam no Renato é algo que eu chamo de bruxismo. Que é ele começar a escalar amigos, pessoas que. Jogadores do vínculo dele, que talvez no vestiário com a gestão dele sejam importantes. Léo Moura. Eu me lembro de eu citar Léo Moura aqui. Eu falei que até então eu não estava vendo nada disso no Renato. E ainda cito o seguinte: vamos esperar o Edilson voltar para ver se isso não está acontecendo. E o Léo Moura, ele vai dar um jeito de encaixar no time. O Arthur, que minha gente, por favor, eu não quero criticar o treinador, mas o Arthur é um cara que necessita entrar neste time. Nós não podemos ficar refém da falta do fulano, da falta do Michael, da falta não sei de quem. Nós inflamos o grupo para não sofrer esse tipo de carência. Não ficar refém de jogador nenhum, de setor nenhum, e se necessário, mude setores, mude esquemas, pois existe grupo. Todo mundo que o Renato pediu veio ou teve um jeito de vir. Que noia! Que noia! Mas eu não consigo esquecer disso aí. Vão tomar nos seus cus. Então é isso que eu digo. Tem um vídeo onde eu falo. Eu não me lembro direito que vídeo é. Que noia isso aí, que noia. Eu não me lembro qual o vídeo, mas é o que eu digo. Eu digo, olha, eu não vou começar a criticar o Renato, porque eu não vejo isso. E eu falo, vamos ver quando o Edilson voltar se ele vai dar um jeito de enjambrar o Léo Moura no time. Que o Léo Moura está agora como Antônio Carlos foi da outra vez. Se não me engano, nós fomos jogar em Huachipato. O Renato treinava o Grêmio e ele deu um jeito de pegar o Carlos Alberto. Carlos Alberto, aquele que jogava no Vasco. Aquele cara que era um bom jogador, mas o Nhenhenhé não deixou a carreira dele fluir. Então ele ficou sempre no quase. E era bruxo do Renato. E ele conseguiu escalar esse rapaz de volante. Porque tinha que botar o amigo dele no time, o bruxinho dele no time. Eu vi muito torcedor falando em panelinha do Renato, eu pensei, não, vamos esperar o Edilson voltar. Se ele não botar o Arthur e querer encaixar o Léo Moura, fudeu. Então, que noia! E aí, noia! Entendeu? Que noia! Mas é isso que eu vejo se apresentar, minha gente. Estou preocupado, vamos analisar. Espero, então, que esse esquema que ele vai fazer aí sem Arthur, sem um jogador que está pedindo passagem, se a falta do Wallace faz falta. Agora o Michael, porque o Michael é um jogador que vem aqui na frente da zaga para sair jogando por baixo, para você saída de bola. Aí, então é a ausência do Michael. Então bota o Arthur. Então assim, ó, minha gente, o que se encaminha para mim é o que eu chamo de bruxismo. O Léo Moura ele vai encaixar de qualquer maneira. Quem tem que entrar não entra. Eu estava com medo, com receio, estava esperançoso de que isso não está acontecendo. E como num vídeo aí anterior eu falo, vamos esperar o Edilson voltar para ver se o bruxismo está existindo. Porque se ele encaixar o Léo Moura em qualquer setor com a volta do Edilson, né? Infelizmente, na minha opinião, é isso que está acontecendo. O bruxismo voltou. Um cara que necessita realmente entrar no time do Grêmio não vai entrar,
porque ele disse que vai alterar um lado do Grêmio, como eu disse no outro vídeo aqui, não tem lado nenhum. Então, assim, o que eu vejo é o bruxismo pegando, e aí até nós cair da Libertadores, aí mudar treinador e ver se pega uma rebarbinha. Mas infelizmente é isso que eu vejo e estou preocupadíssimo. Então esse jogo com o Botafogo é muito importante e rezo para que o bruxismo do Renato dê certo e nos dê a Libertadores. Mas do jeito que tá não dá. Como diz o Renato, quem se escala é o jogador. Não entendo por que Arthur não entra nesse time. Não entendo por que Léo Moura, que é um grande reserva, talvez até para situações jogue no meio, mas Léo Moura por Arthur, com Edilson na lateral direita, me desculpa, mas o bruxismo tá pegando. É isso aí, não vamos perder as esperanças, mas tô preocupado. Dale, Grêmio.